like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here. Oi, gente, iniciando o vídeo aqui no canal, tá? Hoje vocês vão acompanhar meu dia. Vou estar gravando aqui, hoje eu vou subir pra lavar roupa, vou dar banho no Max, vou dar uma ajeitada aqui que essa semana, na outra semana eu não fiz nada, gente. Tem muita gente aqui que não sabe no YouTube que meu irmão perdeu a esposa dele, então tá sendo muito difícil, né? Ainda mais pra ele ainda que convivia na mesma casa, aí tá sendo muito difícil. Ele tá vindo aqui até pra comer, pra distrair, a gente tentar distrair a mente dele, né? Então eu resolvi hoje gravar, na outra terça-feira não teve porque eu não tava com cabeça também pra postar vídeo no canal. E hoje eu tô gravando pra postar, pra distrair minha mente, gente. Porque se a gente ficar parado, ficar pensando, é pior ainda. A gente pensa, né? Não tem como. Na hora de dormir, pra mim, tá sendo muito difícil. Na hora de dormir, ficar pensando, né? Tá sendo muito difícil. Então, eu tô tentando distrair minha mente aqui. Então, vocês aí que é novo no canal, seja super bem-vindo. Vocês que ainda não é inscrito, se inscreva no canal, curte, tá? Ative o sininho das notificações pra você estar recebendo meu vídeo. Então, bora pro vídeo que eu vou estar gravando aqui com vocês meu dia, tá bom? Aí, agora eu vou deixar aqui batendo. Aí daqui a pouco quando soltar a água aqui, eu aproveito a água da máquina pra lavar aqui o quintal aqui no fundo, né? Aí eu vou deixar aí batendo. Daqui a pouco eu venho aqui pra esfregar o chão, aproveitar a água. Ai, gente, graças a Deus saiu um solzinho agora, porque tava nublado o tempo. Aí agora saiu um sol. Gente, vou mostrar pra vocês o morango aqui da minha mãe, como é que tá ficando. A gente pega aqui e vai comer depois. Vou mostrar pra vocês aqui o morango, tá? Olha isso, gente, como já tá ficando, ó, o morango. Eu falei pra minha mãe ir lá no aquário, pra gente ir lá no aquário, que ela pegou no aquário essa muda. Aí eu falei pra ela ir lá pra gente comprar mais, pra ter mais. Ó, aqui tá saindo também, ó, morango, ó, o tanto que tá saindo aqui, ó. Ó, aqui vai sair mais morango aqui, aqui. Ó o tanto aqui, ó, que tá pra sair, ó, de morango. Aí a gente pega aqui, tira e vai comer. E é docinho. Né, que tá bem docinho esses morangos que tá aqui, que tá nascendo. Aí eu falei pra ela pra gente ir lá buscar mais muda. Depois a gente vai marcar pra ir as plantinhas dela. Aqui tá cheio de planta, gente, da minha mãe, ó. Ó o tanto. Ela e as plantas dela. Aí tem essa daqui também, ó. Aí tem essa daqui que bonitinha, ó. Minha mãe tem várias plantinhas aqui, ó. Minha tia até veio aqui, pegou umas mudas pra ela, vai multiplicar lá na casa dela de tanto. Porque multiplica, gente, ó, tá vendo? Ó, se você planta um desse daqui, ó, como que multiplica, ó. Mas o que mais tô amando mesmo é esse aqui, é o morango, que eu acho coisa mais linda. Eu amo morango, né? Aí tem esses aqui, tem esse aqui pra pôr no cabelo, babosa, no cabelo, pra pôr no cabelo. Tem esses aqui, ó, tá aqui também. Max, você vai tomar banho? Vamos tomar banho hoje? Tá precisando tomar banho, né? Escovar o dente. Vamos tomar banho? Daqui a pouco eu vou lá levar você pra tomar banho, pra ficar cheiroso, tá bom? Adoro tomar um banho, gente. Nunca vi. Heaven just knows what it wants. Will I go back to the place where I belong? Everyone could break my heart, but I try my best to not fall apart. And I found it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure. Pronto, gente, já terminei de
fácil lavar roupa, já estendi. Eu vou deixar aqui embaixo mesmo. Eu nem vou colocar ali no sol, porque aqui embaixo seca. Quando tá assim, calor, não preciso pôr aqui não. Aí aqui mesmo no varal seca, eu coloquei. Não era muita roupa não, é que eu não quis deixar muito acumular. Aí tem aqui, tem ali, ali tem umas pecinhas íntimas, né? Aí eu coloquei aqui, já limpei o chão também, ó. Tá limpinho o chão. Aí agora eu vou descer lá embaixo, que eu vou dar banho no Max, que ele tá precisando tomar um banho. Vou cuidar dele agora. Max, vamos tomar banho? Ele já tá aqui no tapete da minha mãe, ó. Esperando descer. Tô descendo a escada aqui. Vamos? Tomar banho? Não vai ficar cheiroso não, é? Você adora o chuveiro? Você gosta de tomar banho? Vamos tomar banho? Vamos? Vamos tomar banho, ficar cheiroso. Vamos? Tomar banho? A cara. Vamos tomar banho? Max, vamos tomar banho? Vamos tomar banho? Você vai tomar banho? Então vamos. Agora chegou a parte chata, né? Que você não gosta, que tem que limpar o narizinho. Agora eu já sequei ele, gente. Aí ele tem que fazer. Limpar isso aqui, ó. Tá vendo que as dobrinhas dele é assim, ó? Tem que levantar aqui, ó. E secar. Que se você não seca e deixar úmido, fica podre. Aí tem que vir com contonete e secando. Deixa secar. E fica sujo também, né? Deixa secar. Tem que secar, neném. Senão fica fedendo. Porque fica úmido. Vem aqui. Ele não gosta. Vem, Max. Limpar. Não pode deixar assim. Tem que secar, senão vai ficar fedendo. Senta. Senta, senta, senta. Senta. Ó, quietinho. Deixa eu limpar. Quietinho, tá? Vamos limpar? É rapidinho. Só pra não ficar úmido. Senão vai ficar com um cheiro. Se não seca. Max, senta, senta. Senta, é rapidinho. Eita, é rápido. Ó, cadê o gato? Tem que enganar, né? Deixa secar. Calma aí, é rapidinho, deixa secar. Ó. Pronto. Já vamos limpar o ouvidinho. Devagarzinho, vamos. Vamos limpar. Até que o ouvidinho dele não tá sujo. Tá limpinho, né, Max?
Tá limpinho o seu ouvido. Não tá tão sujo, não. Tá tão sujo, não, o ouvidinho dele. Senta, Max, senta. Agora eu vou colocar essa roupinha aqui, que é bem fresquinho, ó. Ele já quer pôr a roupa. Calma, Max, senta. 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 Eu vou colocar. Ele gosta. Esse tecido aqui é mais fresquinho, é fininho, ó. Aí, como ele fica aqui dentro de casa, eu gosto que ele fique com a roupinha, porque aí não solta tanto pelo. Vamos colocar a roupinha. Senta, deixa eu pôr. Senta. Fica quietinho. Nós vamos colocar. Dá o bracinho. Dá o braço. Estica. Estica o bracinho. Isso. O outro. O outro. Aí. Senta. Deixa eu pôr a roupinha. Senta aí. Agora você já tá cheiroso. Tomou banho. Senta. Calma, você já vai sair. Já tá cheiroso? Então tá bom. Oi, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá? O Max já tá todo cheirosinho, né, Max? Dá tchau pro pessoal. Fala que você tá todo cheiroso. Todo cheiroso, gente. Já escovou o dente, né, Max? Dá tchau pro pessoal. Dá tchau. Tchau, pessoal. Se inscreva no canal da minha mãe, deixa o like, né? Curtir o vídeo. Tá roncando, né? Falou, agora eu vou dormir, vou papar, né? Depois do banho que já relaxou o corpo, né, Max? Tá cheirando, né? Então é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Não deixa de dar o like, se inscrever no canal, curtir o vídeo, tá bom? Eu só gravei um pouquinho do meu dia hoje pra vocês. Aí na próxima eu gravo mais um vídeo mais longo, tá? O vídeo ficou um pouquinho curto, mas a próxima eu gravo um pouquinho mais longo o vídeo. Então não deixa de dar um like, se inscrever no canal, tá? Curtir o vídeo, é muito importante vocês curtirem o vídeo aí, tá bom? E ativar o sininho das notificações pra vocês estarem recebendo meu vídeo, tá bom? Então um super beijo pra vocês, até o próximo vídeo. Tchau, gente!